Mateus 27, versículo de número 32. Eu espero ter qualidade para transmitir tudo aquilo que Deus colocou no meu coração, amém? Diz assim: e quando saíam, encontraram um homem cirineu chamado Simão, a quem constrangeram a levar a sua cruz. E chegando ao lugar chamado Gólgota, que se diz lugar da caveira, deram-lhe a beber vinagre misturado com fel, mas ele, provando-o, não quis beber. E havendo-o crucificado, repartiram as suas vestes e lançaram sorte, para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta: repartiram entre si as minhas vestes, e sobre a minha túnica lançaram sortes. E assentando-o, guardavam ali. E por cima da sua cabeça puseram escrito a sua acusação: este é Jesus, o rei dos judeus. E foram crucificados com ele dois salteadores, um à direita e o outro à esquerda. E os que passavam blasfemavam dele, maneando as cabeças, e dizendo: tu que destróis o templo e em três dias o reedifica, salva-te a ti mesmo, se és filho de Deus, e desça da cruz. E da mesma maneira também os principais dos sacerdotes, com os escribas, os anciãos e os fariseus, escarnecendo, diziam: salvou os outros e a si mesmo não pode salvar-se. Se é o rei de Israel, desça agora da cruz e creloemos. Amém? Somente até aqui. Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, graças te damos, Senhor, porque mais uma vez o Senhor permitiu de pregar a tua palavra, Senhor, juntamente com os meus irmãos, nesse culto, Senhor Jesus, agora de manhã, no domingo, que a tua palavra possa ser lançada poderosamente no nosso meio, Senhor. Fala conosco, Senhor, mexa nos nossos valores, no nosso caráter, Senhor. Coisa que só o teu Santo Espírito pode fazer e pode alcançar. Que homens e mulheres aqui nessa manhã estejam com o coração aberto, os ouvidos abertos, Senhor, o entendimento, para que possam ouvir, guardar e, o mais importante, Senhor, que eles possam cumprir, assim também que eu possa cumprir toda a tua palavra, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, nos ensina a ter, Senhor, mais santidade, nos ensina a ter sacralidade, Senhor, nos ensina a ter mais reverência, temor, quando estivermos diante do teu santo nome, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, oramos agradecidos. Amém e amém. O texto que nós lemos é um texto de desafios, não é? Sobre descer. E eu, manuseando um pouco a Bíblia, fazendo algumas leituras, nós percebemos que a vida nos apresenta algumas facetas de descer. Existem pessoas na Bíblia que desceram. Por exemplo, quando você pega Zaqueu, o publicano, o pequeno, quando Jesus entra na cidade, quando Jesus entra na aldeia, ele avista o Zaqueu e diz para ele assim: Zaqueu, desce depressa, porque hoje me convém repousar na sua casa. Então Zaqueu, quando está diante de Jesus e viu as palavras de Jesus, ele não esperava que Jesus conversasse com ele, rapidamente ele desceu, foi para sua casa e recebeu o Senhor com alegria. Então veja que descer faz parte. Às vezes é bom algumas pessoas descer, talvez do orgulho. Pensando nisso também, Jeremias, o profeta chorão, não é? Ele também teve que descer no capítulo 18 de Jeremias, quando o Senhor falou assim: Jeremias, desce à casa do oleiro, que ali eu vou te mostrar como pode um vaso cair das minhas mãos e se quebrar. Aquela questão toda é a nação de Israel que Deus quer tratar ali com o Jeremias. Então, o Jeremias, para entender como um vaso se quebra e como Deus restaura um vaso, ele precisou descer. Então, entenda que descer faz parte da vida. O Namã, o leproso, que é o profeta que nós conhecemos como leproso, no capítulo 5 de 2 Reis, ele também precisou descer. Presbítero, descer de onde? Descer do orgulho. Ele era um leproso, ele precisava de uma cura, ele atravessou toda a cidade da Síria, veio para Israel, entrou, mas também ele não queria descer, por causa do seu status, da sua posição, talvez da sua posição na sociedade. Como assim eu vou descer? Como assim eu vou mergulhar nesse rio? Ele precisava descer. Então veja que também descer do seu orgulho, descer do salto, da arrogância, da prepotência, é necessário descer. E aí ele desceu, mergulhou 7 vezes e ali, graças a Deus, ele foi curado. Então veja que descer faz parte da vida. No Antigo Testamento ainda falando, o profeta Jonas, ele também quis.
descer. Ele foi para Jope, para a cidade de Jope, um porto. Ele tinha uma ordenança, Deus falou para ele ir lá e pregar na cidade de Nínive, que é a capital da Assíria, um povo horrendo. Falou assim, vai lá e prega, eu quero que esse povo prega. E ele decidiu contradizer Deus. Porque é possível homens se colocar contra Deus. É possível. Deus deu uma ordem, falou, ó, vai lá e desça, vai lá e faça. Ele decidiu descer e fazer uma viagem, um cruzeiro com a sua própria cabeça. E aí Deus, que conhece só os nossos pensamentos, o que ele fez? Também fez ele descer até o mais profundo do mar, até lá embaixo. Então veja que descer tem o seu lado bom e também tem o seu lado ruim. O texto está apresentando que as pessoas estão afrontando Jesus para descer. Jesus agora, nesse contexto que nós lemos, ele está crucificado. Jesus ele está em pé, ele está no meio, de um lado tem um bandido, do outro lado também tem um bandido, à sua frente tem uma multidão, um monte de pessoas, um misto de pessoas, com vários sentimentos, certo? Tem pessoas ali que gostam de Jesus, que amam Jesus, que andaram com Jesus, que estão chorando por Jesus. Tem outras pessoas que estão indiferentes, nós estamos aqui de passagem, vamos ver o que vai acontecer. Pessoas que nem estão lá e nem tem cá, está indecisa, está apenas observando o que vai acontecer. Vamos ver como é que é uma crucificação. E por outro lado, também tem pessoas que estão lá embaixo, à frente de Jesus, Jesus está no alto, as pessoas estão lá cuspindo Jesus, xingando Jesus, blasfemando, o texto que nós lemos, balançando a cabeça. Ou seja, existe uma mistura de sentimento diante de Jesus. E algumas dessas pessoas, os sacerdotes, os escribas, os fariseus, toda essa corja que armaram um esquema para crucificar Jesus, que o texto vai dizer que Jesus ele foi preso, ele foi morto por inveja, não é? Então perceba que existe um complô, um arranjo, achar alguma forma de crucificar Jesus ali. Então Jesus está diante dessas pessoas, com os olhos abertos, olhando para aquelas pessoas. E como é que nós devemos agir diante de umas afrontas dessas daí? Como é que nós devemos se comportar? Como foi que Jesus se comportou ouvindo aquilo que ele estava ouvindo, vendo aquilo que ele estava vendo e sabendo o que ele sabia? Como nós devemos se comportar diante das afrontas da vida? Então eu quero deixar algumas considerações. Hoje a gente tem coisas para fazer na Genuína e eu quero ler aqui para vocês a primeira, para a gente já ir ganhando tempo. Primeira consideração, não perca a sua vida tentando provar nada para ninguém. Não perca a sua vida tentando provar nada para ninguém. Porque veja, Jesus está preso. Jesus ele foi preso, ele foi crucificado, está tudo certo, tudo funcionando. E as pessoas, olhando para Jesus, falam assim, se o Senhor é filho de Deus, desça dessa cruz. Sai daí, se você é essa potência, se você é isso que o Senhor está dizendo, desça dessa cruz, olha o tamanho da afronta. Ou seja, esse se que Jesus está ouvindo é uma afronta. Se você é o filho, desça daí, faz alguma coisa. Eles estão afrontando Jesus. Só que Jesus, meu irmão, olha aqui para mim, não precisa provar nada para ninguém. Jesus não precisa mostrar nada para ninguém, ou nada a ninguém. Jesus já fez vários milagres no meio daquela multidão, no meio daquele povo. Jesus não está ali para provar nada para ninguém. Desça daí, se você é o filho, se você é rei, desce da cruz, faz alguma coisa. Vamos ver se você consegue descer daí. Você que diz que destrói o templo em 3 dias, você vai levantar, edificar. Desce daí, faz alguma coisa. Não, meus irmãos, Jesus não está lá para provar nada para ninguém. Aliás, Jesus sabe muito bem descer. Jesus sabe descer. Aliás, Jesus já desceu várias vezes. Jesus já desceu do monte da transfiguração. Jesus já desceu do monte e quando ele desceu, ele curou, ele perdoou a mulher adúltera. Aliás, Jesus já desceu do céu. Jesus sabe muito bem como é descer. Jesus sabe muito bem o que é fazer. Jesus tem todo o poder, mas Jesus não precisa provar nada a ninguém. Mas essas pessoas que não conhecem, eles andam nas trevas, e quem anda nas trevas, não, eles tropeçam, não sabe como caminhar, e Jesus é a luz que veio ao mundo, mas eles não aceitaram a luz e preferiram andar nas trevas, ou seja, não conseguiram enxergar a beleza que há no Filho de Deus. Jesus ele tem todo o poder, aleluia. Ele não estava ali para provar nada para ninguém. Só que às vezes, meus irmãos, isso acontece com o povo, com os filhos de Deus. Diariamente somos afrontados, confrontados para falar para as pessoas quem nós somos. Eu não estou aqui para provar nada para vocês, não. Vocês não estão aqui para provar nada para ninguém, não. Nós somos filhos de Deus, não porque nós queremos, porque nós somos adotados. Todos aqueles que receberam Jesus, deu-lhe o poder de ser chamados filhos de Deus. Aleluia. Nós não precisamos provar. Que história é essa de provar? Eu chego aqui e falo assim, olha, eu tenho que provar que eu sou crente. Não, meus irmãos. Não estou aqui para provar nada para ninguém, não.
O que vai dizer se eu sou filho ou não de Deus são os meus frutos. Isso aí eu não preciso falar nada. Você sabe se a árvore é boa pelos frutos. Não precisa você passar que é boa, não, prova. Olha os frutos e vê se a árvore é boa. Então, meu irmão, nós não estamos aqui, não perca tempo. Nós estamos diante de uma sociedade que precisa ficar apostando, falando, olha, eu estou aqui, olha, eu sou crente, olha, eu estou orando, olha, eu estou evangelizando, olha, eu estou fazendo isso. Não, não precisa provar nada para ninguém. Não precisa falar nada para ninguém. É ruim Jesus ter que ver aquela multidão e ter que ficar querendo responder alguma coisa. Os anseios de uma sociedade corrupta. Ah, uma sociedade adúltera, infiel, pede um sinal, mas nenhum sinal será dado. Eles querem sinais, eles querem que Jesus fique dando prova de quem ele é. Para quê? A troco de quê? Será que eles não viram o que Jesus fez? Será que eles não entenderam a ressurreição de Lázaro? Será que ele não viu a cura da sogra de Pedro? Será que ele não viu também a ressurreição da filha do Jairo? A mulher do fluxo de sangue, o paralítico do tanque de Betesda? O que mais Jesus precisa provar para essa sociedade? Fala para mim. O que mais Jesus tem para mostrar para eles acreditarem que Jesus é o Filho de Deus? O que você tem para provar, meu irmão? O que você tem para mostrar? Você não precisa mostrar nada. Porque se Deus te chamou, se Deus te resgatou, se Deus colocou um nome em você, se Deus selou você com o Espírito Santo da verdade, você não precisa provar nada para ninguém. Nós somos justificados pelo sangue de Jesus, aleluia. Jesus não precisa provar, ele não tem que provar nada. Nada, absolutamente nada. Eu, quando era pequeno modo de dizer, né? Quando eu era criança. Não é para rir. Não é para rir. Eu causei alguns males. Às vezes eu apanhava da minha mãe por besteira. Minha mãe me batia por besteira. Mas quando eu era criança, acho que uns 10, 11 anos, eu estava inquieto, não tinha nada para fazer, não tinha mais como jogar bola, tal, aquela questão toda. E tinha uma mata na frente da casa da minha mãe, tinha a nossa rua, tinha um campo de futebol, e em cima do campo de futebol tinha uma mata. Né? E eu ali meio inquieto, né, perturbado, eu fui lá e coloquei fogo naquela mata. Não é? E aí o fogo se alastrou, aquela questão toda, pegou fogo na parede dos vizinhos e só viu os vizinhos com os baldes, com as mangueiras. Menino miserável, não sei o que, vou falar pra sua mãe. Eu não estava nem aí, eu era terrível. Eu era terrível. Minha mãe me batia sem necessidade. Mas eu também, eu aprontava. Eu pegava, por exemplo, pimenta, aquelas vermelhinhas, falava que era tomatinho e dava para meus amigos. Eu fazia. O negócio, minha mãe, eu apanhava da minha mãe por besteira. Mas, e o pessoal? Não, não é. Me bater por conta disso. Mas tudo, é mãe, né, meu? Mãe. E aí, o que acontece? Eu cresci, os moleques eram terríveis, a gente da escola bagunçava mesmo, a gente botava o terror da sertania, como falava, e a gente gostava, é moleque, traquinagem, né? Só que uma boa parte daquela geração me conheceu assim, não me conheceu antes de Jesus e depois de Jesus, né? Eles me conheceram antes de Jesus, e eu era, tacava pedra, fazia um monte de coisa. E aí, passando um tempo, acho que tem mais ou menos um ano, mais ou menos, eu fui visitar minha mãe, e na frente da casa da minha mãe, um pouco mais para o lado, tem uma família que eu estimo muito, que é uma pessoa que eu tenho um carinho, que eu chamo ela de tia, os filhos dela cresceram comigo e tal, aquela questão toda. E ali, eu acho que era Natal, era alguma festa. Eu fui visitar, e aí eu, na cabeça rapada, barbudo e tal, não sei o quê, e de bermuda, chinelo, acho que era domingo, não sei, estava à vontade, fui visitar minha mãe. E aí eu fui visitar essa senhora lá, e eu acho que era Natal, porque estava toda a família reunida. E aí, na época eu estava tomando refrigerante, faz 8 meses que eu não tomo refrigerante, que eu estou limpo, ok? E aí, não, tomo refrigerante aqui e tal, não sei o quê, e eu, na época eu bebia muito também. E aí ela pegou e falou assim, toma um refrigerante, não sei o quê. Só que aí chegou uma filha dela, que é a mais velha, que, assim, conviveu comigo e depois se casou e foi embora. Ela era a mais velha e foi embora. Aí na hora que ela chegou, ô, Djalma, não sei o quê, como você cresceu e tal, e abraço daqui, não sei o quê, vamos aí tomar uma cervejinha, não sei o quê. Eu falei assim, não, peraí, não, eu não tomo cerveja. Aí ela olhou, ah, você não toma cerveja? Você! Até parece, você que era o terror aqui do Rosimeire, não sei o quê. E aí eu peguei e falei, aí o irmão dela falou assim, não, mas o Djalma agora é crente, que é o amigo pessoal meu. Falou assim, ah, não, mas eu não acredito. Aí quando ela falou, eu não acredito, eu olhei pra ela assim, eu não mando o recado, aí eu peguei e falei pra ela assim, olha, eu não preciso provar nada pra ninguém. Quem me justifica é Deus. Quando você me conheceu, eu dava motivo. Mas hoje eu sou lavado e remido pelo sangue do Cordeiro. Eu não tenho que ficar colocando uma camisa, eu sou de Jesus, ou estar de paletó e gravata, com a Bíblia debaixo do braço, sem barba, para mostrar santidade para ninguém. Eu sou aquilo que Deus fala que eu sou. Aliás,
A sociedade estava pedindo para que Jesus desse uma prova de quem ele era. Jesus não precisava provar nada para ninguém, sabe por quê? Aquilo que as pessoas estavam perguntando a respeito de Jesus, o próprio Deus respondeu: este é meu filho em quem eu me comprazo. Aleluia! Aleluia! Então a gente não precisa provar nada para ninguém. A gente precisa se preocupar mais com o que Deus pensa a nosso respeito. Não do que as pessoas pensam a nosso respeito. Porque às vezes as pessoas falam sem saber, sem conhecer. Nunca tomou um café com você, nunca andou com você, nunca orou com você, mas critica. Mas falam, e as pessoas falam do que não sabem. Mas nós não precisamos se preocupar com aquilo que as pessoas estão dizendo. Veja, se você está dando mau testemunho, a pessoa tem o direito mesmo de falar mal de você. Você está dando mau testemunho. Mas se você é uma árvore boa, que foi lavado e remido pelo sangue do Cordeiro, dá o bom testemunho da verdade e ergue a bandeira do Evangelho, não se preocupa, meu irmão. Não se preocupa, minha irmã. Quem justifica realmente é Deus. Este sim é meu filho em quem eu me comprazo. Foi isso que Deus respondeu lá quando Jesus estava no Mateus capítulo 3, se não me falha a memória. Quando ele foi, aliás, quando ele estava sendo batizado ali pelo seu primo. Aí veio a voz do Senhor dizendo assim: esse é o meu filho. O que que Deus pensa a seu respeito? O que que Deus pensa ao meu respeito? O que que Deus pensa ao nosso respeito? Então se preocupe menos com o que as pessoas estão dizendo e se preocupa mais com aquilo que Deus pensa a seu respeito. Você é filho? Você foi comprado? Você estendeu as mãos? Você desceu as águas do batismo? Você foi regenerado? Você foi transformado? Então fique em paz. Quem justifica é Deus. É Deus que fala a seu respeito. E aí, como eu praticava essas coisas na sociedade, tem uma outra família que se mudou para lá, e a família era alvo mais que a neve, era branquinhos, e eu bem chocolate. E aí, o filho dela era um alemão tal, e eles falavam assim: não, você, eu chamava, vamos lá, vamos mergulhar, vamos pular capoeira, na época a gente gostava de capoeira, vamos brincar, vamos lá na cachoeira, vamos na pedreira, vamos fazer e acontecer, não sei o quê. Você não chama mais meu filho, eu não quero que o meu filho anda com você, porque um mau exemplo, aquela questão toda, e vai levar meu filho e tal. O tempo passou e eu sofri calado, não é? O tempo passou, e aí o que que acontece, meus irmãos? Por isso que eu falo que se você entender do seu chamado e você ter obediência no Senhor, fica tranquilo, porque Deus vai te justificar. E aquelas palavras entraram no coração, porque veja, eu era uma pessoa que brincava muito, não é? Mas eu era jovem, eu não tinha essa maturidade que eu tenho hoje. E me julgavam por eu ser negro, porque ser pobre é aquela questão toda. E aí falaram assim: meu filho não vai andar com esse macaco na rua, não. E aí passou o tempo, o mundo dá volta e Deus nos guarda. E Deus nos guarda. Minha mãe sempre orando, minha mãe sempre intercedendo. Graças a Deus, minha mãe é uma mulher de oração, intercedeu pedindo para que eu e meus irmãos fossem da igreja. Graças a Deus, nós três crescemos e nós três estamos na igreja. E aí, o que que acontece? O tempo passou e eu voltei na cidade para visitar a família, aquela questão toda. Quem eu encontro? Essa mulher chorando. Pelo amor de Deus, leva meu filho porque ele está perdido. Ele foi e levou várias facadas e não sei o quê. O fulano se perdeu. E aí lá vai eu pegar a pessoa, colocar no carro e levar para a igreja. Sabe o que é isso, meus irmãos? É Deus justificando. Eu não preciso falar nada. Você não precisa falar nada. Deixa que Deus fale por você. Deixa que Deus trabalhe por você, a seu favor. Porque no final, é Deus mesmo que vai justificar. Se você tem a plena confiança de que você está trabalhando certo, que você está fazendo a vontade do Senhor, porque às vezes dói, às vezes machuca. Eu ouvi a pessoa falar: ah, você é um macaco, aquela coisa do tipo, machuca. Machuca, mas uma coisa eu tenho certeza, que Deus também ouviu essas palavras. E Deus, né, com certeza me colocou, e ela é da mesma igreja que minha mãe agora, ela fala para minha mãe assim: quem me dera se meu filho também tivesse seguido o mesmo caminho que os seus filhos. Deus é que justifica. Amém, meus irmãos? 2. Não permita que o mundo faça você descer da cruz. Não permita que o mundo faça você descer da cruz. Porque veja, Jesus, ele está diante de uma cruz, e as pessoas estão gritando: desça dessa cruz. E Jesus recebeu várias e várias afrontas. Desça dessa cruz. Desce daí. Cuspida. Xingamento. Então veja aqui. Não, nós não devemos permitir que o mundo faça descer da cruz. Porque há um problema no nosso meio. As pessoas descem da cruz. Descem da sua posição de filho. Por qualquer coisa. Eu ouço rumores. De pessoas que tipo assim: se pisar no meu colo eu desço tapa. Eu ouço rumores de pessoas assim: se não falar comigo, eu não vou mais naquela igreja. Eu ouço rumores de pessoas que por qualquer coisa, um fechar no trânsito já xinga. Pessoas que descem da cruz por qualquer coisa, não consegue sofrer a afronta. E o que Paulo instrui à igreja de Corinto, que é uma igreja problemática, dizendo o seguinte: sofre o dano.
Porque às vezes nós vamos ser convidados a sofrer o dano. Vai ter hora que pessoas vão bater, vão cuspir, vão xingar, mas nós precisamos permanecer firmes, postados, ter o equilíbrio, permanecer intactos, firmes, na confiança que Deus está nos sustentando. Jesus está lá. Jesus está lá. Mas por que que Jesus não desce? Por que que Jesus não desceu? Jesus não desceu porque ele é obediente. Filipenses, se tiver aí, Carlos, põe aí, ou não sei, o Kleber. Filipenses capítulo 2, no versículo de número 5, 7 e 8, tem uma informação muito importante. Vamos lá. Filipenses capítulo 2. Se você ainda que está sendo tentado a descer da sua cruz, preste atenção no que a Bíblia está nos oferecendo. Filipenses capítulo 2, versículo 5 diz assim: de sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, que sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas esvaziou-se a si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens, e achando na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte e a morte de cruz. Como nós devemos se comportar? Como Cristo se comportou? Sendo obediente. Porque o mundo vai oferecer alguns desaforos para a gente. Às vezes no ministério. Às vezes palavras que irmãos vão falar a nosso respeito, a seu respeito. Mas nós precisamos permanecer firmes, intactos, sabendo que nós também somos filhos de Deus. E se nós somos filhos de Deus, devemos permanecer firmes como servos até a morte. Aleluia! É isso que nós devemos fazer. Nós precisamos entender nessa dinâmica da cruz. Por que que nós não devemos descer na cruz? Porque Jesus, ele é Deus sim ou não? Mas na cruz ele está como Deus ou está como homem? Mas ele deixou de ser Deus? As duas naturezas de Jesus, natureza hipostática de Jesus, não é? Não tem como ele deixar de ser Deus, não tem como. Ele abre mão de algumas questões, né? Mas eu fico pensando nessa dinâmica agora, Jesus olhando para aquelas pessoas, falando a seu respeito, fazendo assim com a cabeça, com o desdém de Jesus, sabendo o poder que Jesus tem. Olha o poder que Jesus tem, mas as pessoas estão afrontando. Jesus, ele tem todo o poder ou não tem? Sim, Jesus tem todo o poder. Se você tem, para você ter uma pitadinha, um vislumbre do que é o poder de Jesus, que é um texto que passa, às vezes, correndo na nossa mente, veja lá em João, capítulo 18. Olha só que interessante. João, capítulo 18. Para você ver um vislumbre do que é o poder de Jesus. O contexto ali, o Judas traiu Jesus, está indo ali para prendê-lo juntamente com os soldados do templo, aquela questão toda. Capítulo 18, versículo 4 diz assim: sabendo, pois, Jesus todas as coisas que sobre ele haviam de vir, adiantou-se e disse-lhes: a quem buscais? E responderam-lhe: a Jesus Nazareno. Disse-lhe Jesus: sou eu, ou eu sou. Deixa eu ver aqui. Eu sou. E Judas, que o traíra, estava com eles. Quando, pois, lhes disse: sou eu, recuaram e caíram por terra. Recuaram e caíram por terra. Por que que eles caíram por terra? Alguém se arrisca? Porque eles estão diante de Deus Todo-Poderoso. Não é, ali não é o Pai, é o Filho, mas Jesus Cristo é Deus. Na hora que Jesus usa a palavra que Deus usou lá em Êxodo capítulo 3, eu sou o que sou, vai lá e fala para o povo de Israel que eu sou o que sou, e Jesus faz esse uso dessa expressão, ego emi, eu sou o que sou, eu sou a quem vocês estão procurando, eles recuaram e eles caíram por terra, porque diante de Jesus todo o joelho se dobrará. Aleluia. Ele tem todo o poder. Então eu vejo esses homens desafiando Jesus na cruz, e eu fico pensando, assim, mas por que Jesus realmente não desce da cruz? Ele não tem todo o poder? E não foi ele que fez a tempestade parar? Não foi ele que ressuscitou pessoas? Ele tem todo o poder. Quando ele estava diante de Pilatos, nós estamos no capítulo 18 de João, mas no versículo 36, no mesmo capítulo, diz assim: respondeu Jesus, ele está falando para Pilatos: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, pelejariam os meus servos para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas agora o meu reino não é daqui. Ou seja, o que Jesus está dizendo é o seguinte: se eu precisasse, era só estralar os dedos. Eu tenho todo o poder. Mas por que que Jesus, ele não desce da cruz?
Por que que Jesus ele não entra naquela questão? Ele pode, porque ele é Deus. Ele poderia descer. Ele poderia falar assim, vou acabar com essa palhaçada. Vocês querem ver o meu poder? Vocês querem ver realmente quem eu sou? Eu vou descer daqui. Mas lembra que Jesus não está lá para provar nada para ninguém. Porque Jesus entende do processo da cruz. Jesus sabe por onde ele tem que passar. Jesus sabe o cálice que ele vai ter que experimentar. Ele é obediente e obediente até a morte de cruz. Ele entende que ele veio para uma missão. Ele entende que para fazer a vontade do Pai, para ser obediente, ele vai ter que passar. Por que que você não, também não desce da cruz? Por que quando as pessoas se afrontam? Por que quando as circunstâncias da vida se levantam contra a nossa vida? Por que que nós permanecemos firmes se você é filho de Deus? Porque nós entendemos os processos, ou precisamos entender os processos. E entender o processo, meus irmãos, é saber atravessar os espinhos, as pedradas, as calúnias, os levantes, os açoites, as perseguições, as injúrias, as mentiras. No mundo tereis aflições, mas tem bom ânimo. É o que Jesus está ensinando. Ele está lá, ele tem todo o poder, ele pode descer. Tanto é que houve trevas, houve terremotos, quando Jesus estava na cruz. Ele tem todo o poder, mas às vezes é preciso você abrir mão. Às vezes você precisa abrir mão. Porque quantas vezes eu sofri calado? Quantas vezes você fica calado em prol de alguma coisa? Porque se a gente for a ferro e fogo na igreja, no nosso relacionamento, com os nossos funcionários, com os nossos patrões, com a igreja, com a família, às vezes a gente vai ter que falar assim, não, eu vou sofrer o dano. Às vezes a gente vai ter que engolir seco. Porque as pessoas que falam não sabem. Pai, perdoe, eles não sabem o que falam. E aí a gente precisa permanecer intactos na cruz. Jesus, ele não desceu, ele poderia descer. E, aliás, você também pode descer. Mas quais são os efeitos colaterais da sua descida? Não, presbítero, mas eu tenho que falar, porque se uma pessoa falar para mim, eu já falo logo, eu já rebato. Não é assim que as pessoas dizem? Se as pessoas fazerem alguma coisa para mim, eu já mando mensagem, eu já xingo, eu já posto no Facebook, eu já se levanto. É assim, a nossa geração é assim, é ferro e fogo, é 880. Se alguém falar alguma coisa para mim, eu vou retrucar. Se o pastor falar alguma coisa para mim, eu já não venho mais no culto. E é assim, é uma tensão. As pessoas já não têm mais a maturidade da cruz, de permanecer na cruz, porque são desafios. É ou não é um desafio? Se você é filho de Deus, desce. Era muito fácil, se Jesus quisesse acabar com aquilo ali, era muito fácil ele descer. Mas por que, irmão, que ele não desceu? Ele não desceu porque ele é obediente. Ele não desceu porque ele é obediente. Você precisa ser obediente. Porque se você diz que é servo, se você diz que é filho de Deus, você atravessa os processos da cruz. Presbítero, mas você está sugerindo que eu tenha um sangue de barata? Que eu ouço tudo e fico quieto? Não. Jesus não tinha um sangue de barata. Jesus tinha obediência. Eu não estou sugerindo para você ter um sangue de barata para você ser bobo. Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que se você é filho, compete mais você obedecer a Deus do que aos homens. Compete mais você obedecer ao que Deus está dizendo do que aos homens. Porque, às vezes, a pessoa chega em mim assim, olha, estão fazendo isso daqui contra a minha vida e não sei o quê, eu vou colocar advogado, eu vou se levantar, eu vou fazer acontecer. Não, sofre o dano, meu irmão. Não, mas aí as pessoas vão me taxar disso, daquilo. Mas qual é o efeito colateral se você fizer isso daí que você está dizendo? Então a gente tem que pensar no reino. O que implicaria se Jesus descesse? Já parou para pensar? Se Jesus já tivesse descido? Qual seria a implicação se Jesus tivesse descido? Se hoje eu sou pai, se hoje eu sou um homem de Deus, se hoje eu prego a palavra de Deus, se hoje eu sou alguma coisa, se hoje existe uma igreja, se hoje existe pessoas aqui para ouvir o evangelho, se hoje existe pessoas que se reúnem para chamar isso aqui de igreja, é porque Jesus não desceu. Porque se ele tivesse descido, se ele tivesse entrado na onda, se ele falasse, não, eu sou e não sei o que, eu vou descer e vou fazer acontecer, se ele tivesse descido, a igreja não existiria. A igreja só existe porque o Filho de Deus, que tem todo o poder, permaneceu na cruz, aleluia. Permaneça na cruz, fica na cruz, recebe o dano, chore, padece, tudo em nome do reino, aleluia. Vale a pena, mas presbítero, não dói? Dói. Claro que dói. Dói muito. Doeu muito os cravos na mão de Jesus. Pensa ele todo o poder e a pessoa batendo a marreta com um prego na sua mão. Uai! E Jesus sabendo que ele poderia sair daquela situação, mas ele bebendo, porque Jesus ele está como homem. Aliás, as suas orações, Pai, se for possível, passa de mim esse cálice, está doendo. Ele sabe que ele vai morrer, e ele sabe que o processo da sua morte é a crucificação, a morte mais horrenda que tinha, a crucificação. E ele como homem falando assim, Pai, se for possível, passa de mim esse cálice, porque dói, porque dá medo, porque causa desespero,
porque tira o sono. Talvez naquela noite Jesus nem tinha dormido. Jesus nem dormiu. O coração batia mais forte. Em média, 80, bate um batimento 80, 86, Jesus estava 150, 200, batendo forte como homem. Dói, o processo da cruz dói, mas precisamos atravessar os processos da cruz, da crucificação, para que nós possamos fazer verdadeiramente a vontade do Senhor. Se você diz, meu irmão, olha aqui para mim, se você diz que você é filho, que você ama a Deus, e que você levanta a mão, e que você bate palma, e você fala para todo mundo ouvir que você é filho de Deus, mas quando alguém te afronta, quando a sua mulher fala um pouquinho mais alto com você, você já xinga, você já blasfema. Quando o pastor pega um pouco no seu pé, você fala que não vai vir mais para a igreja. Se você faz tudo isso daí, você não está crucificado. Você não entendeu a crucificação. Porque quem entende a crucificação, permanece. Quando Jesus diz, Pai, perdoa, eles não sabem o que fazem. Porque se eles entendessem o processo da crucificação, a oração desse Senhor, dá força para Jesus permanecer na cruz. Porque nós só existimos porque Jesus permaneceu na cruz. Porque se ele tivesse descido da cruz, é como diz o salmista no Salmo 124, se não for a misericórdia do Senhor, ora diga Israel, Satanás já teria nos consumido vivo. Eu só existo, você só existe, a igreja só existe porque Jesus não desceu da cruz. Ele é servo, obediente até a morte, aleluia. E você é melhor do que o mestre? Porque a Bíblia diz que o servo não pode ser maior do que o mestre. E aí você não consegue receber uma afronta? Você não consegue receber uma palavra mais dura? Que você já fica desconcertado, que você já blasfema, que você já xinga, que você já rasga as vestes, que você já fala que vai abandonar, que não vai mais cantar, boicota o louvor, boicota a pregação, boicota o culto? Será que você está crucificado? Porque Paulo entendeu essa primícia de crucificação. Será que realmente nós estamos crucificados com Cristo? O que define se nós estamos crucificados com Cristo é se nós estamos sendo obedientes. Ficar quieto, meu irmão, não é ser bobo. Ficar quieto é o princípio da sabedoria. Há mais sabedoria no silêncio. As pessoas vêm para você e falam um monte de coisa e você, amém, Deus abençoe. Não, eu não estou sendo bobo. Eu estou sendo obediente, que não vale a pena. Ele não sabe. Ele ainda não sabe o que ele está falando. E aí, meus irmãos, com certeza é que Deus ele dá todo o sustento na crucificação. Eu volto a dizer, dói. E é para passar por isso. Precisa. Se você entrou no reino de Deus, se você levantou a mão, entenda. Entenda que nós precisamos atravessar esses processos. Tudo isso vai acontecer. Se alguém te apresentou um evangelho light, dizendo que, olha, vai ser mil maravilhas, eu acho que você errou o endereço. Eu acho que você está no lugar errado. Porque servir a Deus é atravessar os processos da vida. Amém, igreja? Amém. Terceiro. Porque não devemos descer da cruz. Por que nós não devemos descer da cruz? Eu vou finalizar com uma pergunta. Por que nós não devemos descer da cruz? Primeiro, porque o amor de Deus foi manifestado na cruz. A impressão... Porque assim... É muito fácil, por exemplo, eu falar assim, eu amo a Vanessa. Muito fácil eu falar, eu amo a Vanessa. Só que eu falar é uma coisa, e eu demonstrar é totalmente diferente. Não adianta eu falar e de repente na minha prática, eu xingar, eu falar mal e se levantar contra. Ah, eu amo a Vanessa, é um jargão, eu amo a Vanessa. Mas na prática, eu não fazer por onde, eu não demonstrar esse amor. Deus, demonstrando o seu amor, não ficou só em palavras. João 3,16 vai dizer assim, que Deus amou o mundo de tal forma que ele entregou. A prova do amor de Deus está na cruz. Se você fica falando pelos cantos, Deus não me ama e Deus não me vê, e quem sou eu para Deus, entenda que a crucificação que Jesus passou foi por você, meu irmão. Foi por você, minha irmã. Foi por nós que Jesus atravessou esse processo. Que papo é esse que Deus não nos ama? Sim, Deus ele nos ama tanto que ele entregou o seu bem maior, o seu filho, para morrer na cruz. A morte é a morte de cruz. Então entenda que nós não descemos da cruz porque nós precisamos entender o amor de Deus impresso na cruz. Veja que Deus provou humilhar, provou a esmagar Jesus naquela cruz. Uma morte horrenda. Você conseguiria passar numa crucificação? Sem negar o nome de Jesus Cristo? Sem negar? Porque muitos, muitos negaram a Jesus. Mas também teve muitos, quando eu leio Hebreus capítulo 11, eu choro. Literalmente eu choro. Porque Hebreus, que é os heróis da fé, vai dizer que a terra não era digna daqueles homens. Homens que receberam afrontas, que foram lançados em covas de leões, rasgados pelo meio, decepados. Ou seja, fizeram várias coisas horrendas com aqueles homens que a terra não era digna de receber. Mas eles permaneceram fiéis. E Deus não se envergonhou de chamar eles de filhos. Aleluia.
louvado seja o teu nome. Por que nós não descemos da cruz? Nós não descemos da cruz porque nós entendemos que o amor de Deus está impresso naquela crucificação. Por isso que a Bíblia diz que é daquele que pisar no sangue de Jesus. O sangue de Jesus foi escorrido por você, meu irmão. Aquele sangue puro e carmesim desceu por você. O amor dele foi impresso ali, naquela cruz. Tem um programa que eu gosto muito, eu não sei se já falei aqui, vou falar de novo, que se chama O Sócio, que é com um CEO lá do estado norte-americano, e ele tem uma premissa muito interessante que eu gosto, do mundo corporativo, que ele diz o seguinte: ele é um sócio, ele trabalha comprando empresas menores, né, e aí ele se torna automaticamente sócio, às vezes com 50%, 50 mais 1, às vezes sócio minoritário ou majoritário, enfim, não vem o caso aqui. Mas ele é um programa legal, bacana, eu gosto muito de assistir, e ele usa duas palavras que eu guardo. Ele diz o seguinte: nós temos um acordo, que é pegar na mão da pessoa e assinar o cheque, investir naquela empresa que está passando por um processo ruim. E a segunda frase que ele usa, que eu gosto também, ele fala o seguinte: você precisa entender o processo. Você precisa viver o processo. Você precisa fazer o processo. E aí você tenta aplicar isso na sua vida de alguma forma. Como assim entender o processo? Henry Ford, se não me falha a memória, que foi a pessoa que trouxe o processo de produção mundial, e depois, acho que Juscelino Kubitschek trouxe para o Brasil, é o processo, a linha de produção. Você precisa entender o processo. Se alguém falhar no meio do processo, dá errado. Conversando com o irmão lá de Sumaré, ele trabalha na Honda. Acho que o pastor Marcos trabalhava na... Robson trabalhava na Honda. Ele disse que eles fazem, na parte da manhã, acho que é 309 carros. E aí eu falei assim: mas como é que faz para isso funcionar? Eu falei assim: todo mundo precisa estar alinhado no processo. Todo mundo precisa entender o processo. Na crucificação é isso daí, meus irmãos. Nós não descemos da cruz porque nós precisamos entender o processo. Você não desce da cruz porque você é bom. Você não desce da cruz porque eu tenho poder. Não é isso. Você não desce da cruz porque você ama a obra de Deus. E você entende que você precisa passar. É por isso que Paulo, no capítulo 2 de Gálatas, ele disse: já estou crucificado com Cristo, aleluia. Portanto, já não vivo eu, mas Cristo vive em mim. Por que eu não desço da cruz? Porque eu estou crucificado, aleluia. É por isso que eu não desço. Dá vontade de descer? Dá vontade de descer do salto. Dá vontade de falar? Sim, dá vontade. Mas eu, desde a alma de Jesus, já estou crucificado com Cristo. Já não vivo eu, mas agora Ele vive em mim, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. É por isso que você não deve descer da cruz. E é por isso que eu tento perguntar para você se você está crucificado. Se você está dizendo que você está crucificado, mas você está xingando, e você está maltratando, e você não está suportando, presbítero, eu já não suporto mais. Vou dar um tapa, eu vou fazer e vai acontecer. Não, meus irmãos, entenda que você precisa entender dos processos. Você precisa entender da crucificação, que é um processo dolorido. Mas quando você é crucificado com Jesus Cristo, eis que estarei convosco todos os dias. Porque aqueles que morrem com Cristo também vão ressurgir com Cristo. Aqueles que vivem por Cristo, em nome de Jesus Cristo, também vai ouvir da boca de Pai: vinde, benditos do meu Pai, sentai à mesa que eu preparei para vocês. É a obediência. A crucificação é um processo que nós precisamos entender. Quem rompe esse processo e quem não entende o processo da crucificação, e veja que a crucificação e o processo da crucificação traz alguns benefícios. Quando você entende o processo da crucificação, traz alguns benefícios. Veja, se Jesus não tivesse aguentado as afrontas e tivesse descido, nós não estaríamos aqui, certo? Certo? Mas como ele permaneceu fiel até a morte, qual é o efeito colateral? Lembra que lá no começo, qual é o efeito colateral da obediência de Jesus? Eu comecei o sermão dizendo que é Deus que nos justifica, não é? E aqui Deus também está justificando o Filho. Voltamos lá para o texto de Mateus. Olha só que interessante. Quando você entende o processo, quando você não desce da cruz, quando você é crucificado com Cristo, quando você mata o seu ego, quando você deixa de viver a sua vida, e qual é a sua vida? É uma vida miserável, pobre, nu, vil, e você passa a viver a vida que Cristo quer que você viva por Ele, faz toda a diferença. Você não precisa falar nada. Lembra que eu falei? Você não precisa falar nada, que é Deus que justifica. Quando Jesus foi crucificado e Ele morreu, qual é o efeito colateral de uma obediência de um filho? Houve ressurreição. Houve ressurreição. Vamos ver o texto? Mateus, capítulo 27, que é o texto áureo que nós lemos, versículo 52,
Versículo 51, para o nosso efeito de contexto, diz assim: E eis que o véu do templo se rasgou em dois, de alto a baixo, e tremeu a terra, e fenderam-se as pedras, e abriram-se os sepulcros, e muitos corpos de santos que dormiam foram ressuscitados. Aleluia. E se Jesus tivesse descido? E se Jesus tivesse, descido da cruz? Se Jesus tivesse entrado na onda do pessoal? Então veja, meu irmão, você que está lutando contra você mesmo, ou contra um sistema, contra alguma coisa, e você está sendo afrontado a descer, a perder as estribeiras, entende? Que se você atravessar o processo da crucificação, você pode ressuscitar coisas na sua vida. Você pode trazer coisas novas na sua vida. Veja, a obediência de Jesus implicou algo muito interessante. Se Jesus tivesse descido, não haveria essa ressurreição. O que, que você precisa ressuscitar na sua vida? E às vezes você vai precisar engolir algumas coisas. Presbítero lá em casa já não funciona mais, porque então fica quieto. Fecha a boca. Sofre o dano. Sinta a dor para você ressuscitar o seu casamento. Na empresa não está dando certo porque é um inferno lá. Sofre. Mas sofre calado. Nós precisamos carregar a nossa cruz calado. O problema é que nós falamos demais e falamos pelos cotovelos. Pessoas podem perder o braço e ainda continuam falando pelos cotovelos. É demais, a nossa geração não consegue atravessar os processos sem reclamar. Qualquer coisa reclama. Vocês não têm ideia, não é da época do Kennedy. Mas que uma pessoa de Hortolândia, que eu acho que nem está mais lá, espero que não veja essa pregação. A pessoa boicotou o reino de Deus, não foi mais para a igreja, porque o cachorro dele morreu. Simplesmente porque o cachorro morreu. Aí eu pergunto, o que, que essa pessoa entendeu? O que será? Ô, meu irmão, por que você não foi no culto? Eu fazia parte lá na época, né? Por que, que você não veio no culto? Não, porque está difícil, não sei o quê, estou muito triste e tal. Aquelas conversas. E aí eu achando que é alguma coisa pessoal, porque ele tinha sofrido uma questão lá. Eu falei, mas o que, que aconteceu? Eu disse, não, o meu cachorro morreu. Eu falei, mas peraí, você está chorando por causa do cão? Fiz um trocadilho. Você está chorando realmente por causa do cão? É, porque meu cachorro meu falou, não, meu irmão. O cão é mais importante. Eu gosto de bichos. Eu gosto. Eu acho que a causa é justa. Mas quem é que é Jesus mesmo para você? Quem é que é Jesus mesmo para você? As pessoas boicotam o reino de Deus porque o Corinthians perde. E amém que perde. Mas as pessoas deixam de vir para o culto porque perde. Aonde é que está a nossa devoção? Aonde é que está a nossa adoração? Nós não atravessamos os processos, nós abandonamos por qualquer coisa. Ah, não, sabe por que eu desci da cruz? Porque eu desci da cruz porque aquela igreja já não fala mais a minha língua. E descem da cruz. Se você desce da cruz, você não consegue ressuscitar coisas na sua vida. Aquela ressurreição, essa ressurreição da Bíblia, só foi possível porque Jesus foi obediente. Se você for obediente, meus irmãos, você pode trazer coisas. Eu aprendi muito na minha vida a resgatar coisas que estavam perdidas, porque eu permaneci na obediência. Senhor, me ensina a ser servo, me ensina a sofrer o dano, porque a minha natureza pede para eu bater, para eu falar, é a minha natureza, mas Senhor, maior é o que está em mim, o Senhor habita em mim, me ensina a ser uma nova criatura, me ensina a ser um novo ser, eu quero viver diferente, eu quero aprender diferente, eu quero louvar diferente, eu quero ser honesto, eu quero ser sincero, eu quero louvar o Senhor em espírito e em verdade, me ensina, Senhor, o que eu preciso resgatar na minha vida. Passa pelo processo da crucificação para que você venha resgatar. E outra coisa que eu estava dizendo no início, você quer que Deus justifique você na obediência? Que se você ser obediente, como Deus vai justificar você? No capítulo 27, no versículo 54, diz assim: E o centurião e os que com ele guardavam a Jesus, vendo o terremoto e as coisas que haviam sucedido, tiveram grande temor e disseram: Verdadeiramente, este era o Filho de Deus. Aleluia. Verdadeiramente, este era o Filho de Deus. Não precisa de roupagem, de palavras bonitas, de curso. Não precisa nada disso daí. Deixa que Deus justifique. Eu termino da forma que eu comecei. Deixa que Deus justifique. Verdadeiramente. Veja, esses homens estavam xingando Jesus. Horas antes, essas pessoas estavam gritando sobre Jesus, blasfemando, balançando a cabeça com desdém sobre Jesus. Mas quando Jesus atravessou o processo, doendo, chorando,
Obediente como ovelha muda, ele foi levado aos seus criadores, ao matadouro. Ele foi obediente, que ele entendeu o propósito de Deus na vida dele. Porque para ele cumpria mais fazer a vontade de Deus do que a vontade dos homens. Quando ele atravessou esse processo, o mundo reconheceu que verdadeiramente esse era o Filho de Deus. Aleluia! As pessoas vão reconhecer que você é verdadeiramente o filho e a filha de Deus. Se você tiver bom testemunho, se você atravessar os processos, você não precisa dizer nada. Eles vão reconhecer que você é o filho de Deus, pelos seus bons testemunhos, aleluia. Verdadeiramente, eles perceberam. Talvez um olhou para o outro e disse assim: rapaz, o que nós fizemos? O que nós falamos? Que atrocidade que nós fizemos contra esse homem. Verdadeiramente, ele não é o Filho de Deus? Imagine o tamanho do medo, do temor que caiu sobre aqueles homens. Mas como eu disse, as pessoas falam e não sabem do que falam. E Jesus, ele sabia que ele precisava passar por aquilo ali. Por isso que ele foi obediente. Por isso que ele atravessou. Porque a glória, o Pai será glorificado no Filho. Não é assim? A ordem? Pai, mostra que o Pai seja glorificado através do Filho. Quer glorificar o Pai? Quer agradar a Deus? Quer servir a Deus em espírito e em verdade? Obedeça. Atravesse. Passe. Se você precisar de ajuda, tem ajuda. Mas seja obediente, porque você não está sozinho. Porque no capítulo aqui que nós lemos, Jesus depois vai fazer uma oração, ele clama dizendo o seguinte, já é quase as 3 da tarde, ele vai dizer o seguinte: Eli, Eli, lama, azavactani. Que é, o pessoal fala azavactani, mas no original é diferente. E ele exclama, e parece que Jesus está sozinho. E as pessoas pregam isso dizendo que Jesus estava sozinho. As pessoas falam que Jesus estava sozinho. As pessoas dão um curso dizendo que Jesus estava sozinho. As pessoas às vezes falam do que não sabem, porque ficam reverberando aquilo que houve na internet. Mas Jesus não estava sozinho. Na verdade, o que Jesus está falando no capítulo 22 de... O que ele está falando no capítulo 27 de Mateus é o capítulo 22 de Salmos. E no capítulo 22 de Salmos, no versículo 1, diz assim: Deus meu, por que me desamparaste? É um salmo messiânico. Ok? Davi falando, mas é um salmo messiânico. Está falando sobre o Jesus aqui. E é isso que Jesus está dizendo lá na cruz: Deus meu, por que me desamparaste? E aí ele vai dizendo o texto: Deus meu, eu clamo de dia e tu não me ouves, de noite e não tenho sossego. Deixa eu ver aqui, mais para baixo vai falar outra coisa sobre Jesus. Aí no versículo 7 está dizendo assim: todos os que me veem zombam de mim, estendem os lábios e maniam a cabeça dizendo. Lembra que o pessoal estava fazendo assim com a cabeça? Aí quando a gente ouve Jesus falando: Deus meu, por que me desamparaste? A gente acha que Jesus estava sozinho. Mas no capítulo 22 de Salmos, no versículo 24, diz assim: porque não desprezou nem abominou a aflição do aflito, nem escondeu dele o seu rosto. Antes, quando ele clamou, o ouviu. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Na crucificação, parece que Jesus estava sozinho, mas ele não estava. Deus, ele estava vendo o que estava acontecendo. Nos seus processos, meu irmão, que é dolorido, Deus, ele está vendo o que está passando. Ele sabe o que está passando. Presbítero, como é que eu faço para viver agora uma vida nos pés de Jesus? Como é que eu faço para viver uma vida baseada na palavra do Senhor? Como é que eu faço para viver uma vida sem descer da cruz? Como é que eu faço para viver uma vida com temperança, com equilíbrio, com amor? Como é que eu faço? Como é que eu permaneço? Você tem que morrer para nascer, é o paradoxo. Morre para o mundo e nasce para Jesus Cristo. Aprenda a viver uma dinâmica diferente. Aprenda a ser uma pessoa diferente. Muda tudo aquilo que você tentou até agora, muda, deleta, aperta o restart, começa novamente, começa tudo outra vez. Se tudo que você fez até hoje não funcionou, começa de novo, começa a atravessar agora. Eu quero passar pela crucificação, porque até agora eu desci e fiz tudo que era errado, mas agora, Senhor, me ensina. Me mostra como eu devo atravessar nos processos. E mais importante, Senhor, esteja comigo nesse processo que é dolorido, mas o mundo verá que eu estou em Ti, o Senhor está em mim, e o nome de Jesus vai ser glorificado. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Aprenda a glorificar Jesus nos processos, porque glorificar Jesus quando você compra um carro é muito fácil. Comprei um carro, aí o carnê parece um sanduíche de mortadela.
Nada contra, eu também não consigo pagar à vista. Nada contra. Mas não, meus irmãos, atravessar os processos da vida não tem a ver com casa, não tem a ver com carro. Tem a ver com o que o mundo quer falar de você, se você é filho. Você já ouviu isso de alguém? Se você é crente mesmo. Porque eu já ouvi isso daí de muitas vezes. Ah, é crente mesmo? Ah, será que é crente mesmo? Vamos ver se é obreiro mesmo. Aí você às vezes se defende com a palavra de Deus, não, porque Deus fala assim. Ah, agora quer ser santarrão, agora é o crentinho. Prova nada para ninguém, não. Atravessa os processos, mudo calado como uma ovelha. Porque o seu verdadeiro pastor cuidará de ti. Falará por ti. Vamos ficar de pé e vamos fazer uma oração em nome de Jesus.